Faremos agora uma pequena pausa em nossa programação. 5h30 Telecurso 2000 Curso Profissionalizante 5 Telecurso 2000 Segundos Grau 6h Telecurso 2000 Primeiro Grau 6 15 Globo Rural 6h30 Bom Dia São Paulo 7h15 Bom Dia Brasil 815 TV Globinho 11h25 Sítio do Pica-Pau Amarelo 11h55 SPTV, primeira edição. 12h48 Anos Confrontos 1. 12h50 Globespot. 13h20 Hoje. 13h50 Video Show. 14h35 Vale a pena ver de novo. História de amor. 15h40 Sessão da tarde com filme. De volta à Lagoa Azul. 17h30 Malhação. 18h Coração de Estudante. Estreia. 18h55 SPTV 2 edição. 19h15 desejos de, desejos de Mulher. 2015 h Jornal Nacional. 20h55 Clone. 22h05 Big Brother Brasil. 22h25 Tela Quente com Filme Legionário. Aos 15 minutos Jornal da Globo. Aos 48 minutos O Andos Confrontos 2. Aos 50 minutos Programa do Jô. 2 e 5, Intercine com filme, Bem-vindo à Casa de Bonecas. E logo depois, Corujão com filme, Uma Questão de Escolha.